Fala galera, tudo bem? Sábado de Aleluia, uma música que eu acabei de compor aqui em homenagem ao clássico paulista Corinthians e Palmeiras. Vamos lá, ver como que ficou. Coringão e Palmeiras, Palestra e Timão. Coringão e Palmeiras, Palestra e Timão. Hoje é dia de jogo, se liga, meu irmão. A cidade tá linda pra ver o derbão. Se você é Corinthians, tem amigo verdão. Se você é Palestra, tem parente Timão. Quando junta essa turma, é só gozação. Uma vez é Palmeiras, outra vez é Timão. Nessa história tem ídolos, moleque bom, como Marcelinho e como Marcão. É por isso que digo e tenho razão. Esses dois belos times são grandes irmãos. O Corinthians é timão porque existe o Palmeiras. O Palmeiras é verdão porque existe o Corinthians. Esse jogo é tão bonito que não precisa de briga. Esse jogo é tão marcante, vamos lá torcer bastante. Esse jogo é tão bonito que não precisa de briga. Marcante, vamos lá torcer bastante. Tô cansado igual os jogadores. É, primeira música que eu componho, ó. E a lição é essa: passar para as criançadas. Uma vez é da Corinthians, outra vez é da Palmeiras. Uma vez é da Palmeiras, outra vez é da Corinthians. Uma vez é da Corinthians, uma vez é da Corinthians. Outra vez é da Palmeiras, outra vez é da Palmeiras. Beleza, galera? Fiz rapidinho porque essa música tinha que sair hoje. Passem para todo mundo. Depois eu vou fazer uma gravação melhor, vou colocar bateria, contrabaixo. Mas essa música vai sair. Eu quero que essa mensagem passe para todo mundo aí que é do bem, torcedor do bem, que sonha como eu um dia ver um clássico desse com estádio, metade Palmeiras e metade Corinthians. Beleza, galera? Um bom sábado aí, uma ótima Páscoa amanhã para vocês e fiquem com Deus.